aconteceu em Gramado Xavier o primeiro encontro de plantas bioativas da região administrativa da Emater Ascar de Soledade. A programação contou com as palestras Produção e Mercado de Plantas Bioativas, Experiência da Farmácia Viva do município de Pontão e Homeopatia e Fitoterapia na Saúde da Mulher. Também foram realizadas oficinas sobre propagação de mudas de plantas bioativas, escalda-pés, saúde da mulher e aromaterapia. E ainda a inauguração do Horto de Plantas Bioativas do município. O evento teve por objetivo aproximar a temática das plantas bioativas, que são as plantas aromáticas, condimentares e medicinais, do público que tem maior capacidade de colocar todos os benefícios desta cadeia em prática: os agricultores, com seu potencial de produção, os gestores municipais, criando estruturas para cultivo e uso, e também os profissionais da área da saúde, estudantes e público em geral. O primeiro encontro regional de plantas bioativas foi promovido pela Emater Ascar, com o apoio da Prefeitura de Gramado Xavier.